O acidente ocorreu porque o motorista do caminhão não conseguiu parar o veículo antes que ele atingisse o carro da frente. Com a colisão e por causa do congestionamento, a batida teve efeito dominó e outros dois carros também foram atingidos. Depois da colisão, o congestionamento, que estava complicado, ficou ainda pior. O motorista, que trafegava pela BR-343, teve mais dificuldade para voltar para casa. Aqui é nossa rotina, é essa aqui. Todo dia, não tem diferença não. Quando tem acidente, como é que fica? É piora, do jeito que está aqui, né? Era um acidente ali, agora outro aqui. Caótica, não tem quem resolva.